A presidenta Dilma Rousseff chegou na manhã desta segunda-feira a Pretória, capital da África do Sul. A presidenta faz a sua primeira viagem oficial ao continente africano e visita três países de economias emergentes considerados estratégicos na região: África do Sul, Moçambique e Angola. A presidenta Dilma chegou a Pretória na manhã desta segunda-feira, onde foi recebida com honras militares. Segundo o Itamaraty, esta é uma viagem que tem como objetivo aproximar o governo brasileiro de outras nações comprometidas com o combate às desigualdades sociais. Os três países por onde passará a presidenta brasileira fazem parte do IBAS, grupo criado em 2003 e integrado pelas principais democracias emergentes, Índia, Brasil e África do Sul, para promover uma nova arquitetura internacional com maior participação de países emergentes em decisões globais. E a repórter Ana Gabriela, que acompanha a presidenta Dilma na África do Sul, conversou com a ministra da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Luísa Bairros, sobre a participação do Brasil na reunião do IBAS. A comitiva presidencial chegou agora há pouco aqui a Pretória, capital administrativa da África do Sul. E entre as pessoas que acompanham a presidenta Dilma nessa missão está a ministra da CEPIR, Secretaria de Promoção da Igualdade Racial. Bom, ministra, qual a expectativa para esse encontro, essa cúpula IBAS, em relação à sua pasta no governo? Olha, além da cúpula que acontecerá certamente com os chefes de Estado e de governo dos três países, também o IBAS contempla grupos de trabalhos temáticos e nós temos na CEPIR especial interesse na questão de gênero, que é um tema que dentro do próprio IBAS, enquanto sociedade civil no passado, eu já acompanhei e eu acho que tem um potencial muito grande para se trabalhar no Brasil, considerando principalmente o interesse das mulheres negras. E quais os principais desafios dessa questão de gênero, no Brasil e também nesses outros dois países que se unem aos interesses brasileiros? Olha, dentro do IBAS você tem várias comunalidades e interesses mais amplos de atuação no plano internacional, mas também internamente os países têm similaridades muito grandes naquilo que se refere ao fato de serem economias que são consideradas emergentes, mas também sociedades que ainda apresentam desigualdades sociais muito fortes e, portanto, devem terão muito a trocar do ponto de vista da tecnologia social necessária para a superação das desigualdades étnicas, de gênero, etc. Então, a expectativa é boa para esse encontro de avanços também em novos projetos? Ah, eu não tenho dúvida nenhuma com relação a isso. Nós temos, tanto na África do Sul como na Índia, uma sociedade civil bastante organizada em torno de questão das mulheres, por exemplo. Acho que com isso nós vamos poder trocar experiências em relação ao que fazemos no Brasil em relação às mulheres negras, e esperamos também, num futuro próximo, fazer com que essas conversas também resultem em maior possibilidade de contato entre as sociedades civis desses três países. Obrigada pelas informações, ministra. Bom, lembrando que a quinta cúpula IBAS acontece amanhã aqui em Pretória. E a agenda oficial de Dilma começa amanhã, quando a presidenta Dilma se reúne com o presidente da África do Sul, Jacob Zuma. Em seguida, haverá um almoço de trabalho com chefes de Estado do IBAS. Na reunião plenária, a presidenta brasileira irá discursar junto aos outros presidentes. Após os discursos, o debate, será lido um comunicado conjunto. À tarde, haverá assinatura de atos e uma conferência à imprensa, seguida por um jantar às 19 horas local, 12 horas horário de Brasília. E a qualquer momento voltamos com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.